Após falas preconceituosas da mãe, Larissa Manoela vai ter que prestar depoimento. Além da atriz, sua mãe Silvana e seu namorado André também foram intimados a depor na Polícia Civil do Rio. A investigação foi aberta nesta terça, dia 22, e apura se Silvana cometeu o ato de racismo religioso em uma troca de mensagens com Larissa. Na última semana, foi divulgada uma conversa entre a mãe e a filha na véspera de Natal. Na mensagem, Larissa Manoela deseja um bom feriado para os pais e afirma que sente muita falta deles. Entretanto, a mãe da atriz reagiu à mensagem da filha com muitas ofensas. Na conversa, Silvana usa o termo macumbeira de forma pejorativa ao se referir à família do namorado de Larissa. De acordo com informações, ainda não há previsão para obter a data do depoimento. O desentendimento entre a atriz e os pais começou quando ela decidiu gerir sua própria carreira. Os pais não aceitaram a decisão da filha. E a partir desse momento, os escândalos de desvios de dinheiro começaram a acontecer. E você? De que lado você está nessa polêmica? Deixe a tua opinião nos comentários desse vídeo.